Aquí tenemos uno de los más recientes comunicados que se ha venido viralizando en las redes sociales. Dicen: Anónimos está listo para revelar información de violaciones de los derechos humanos y hasta videos de abusos de menores por parte de Nicolás Maduro. Meus queridos, aconteceu agora novas revelaciones do grupo hacker Anonymous. Isso mesmo. O grupo Anonymous diz agora revelar segredos. muitas coisas, isso mesmo, abusos dos pequenos. Olha o que está acontecendo. Você vê que essa manifestação do povo venezuelano está adiantando. Nós estamos muito mais próximo de uma Venezuela livre hoje do que nós estávamos ontem. Então nós estamos indo e lembrando a você, hoje eu fiz uma live mais cedo. Depois assista, se você quiser entender mais. Falamos da, dessa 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 primavera árabe que os grupos hackers, esses mesmos grupos, fizeram força e participaram da queda de quatro ditadores naquela época. Porque não podem derrubar também esse ditador? Vamos acreditar? E as revelações são bombásticas. Revelações e olha. Que o Lula tem muito. É, tá abraçando isso aí. Será que o Lula tá envolvido nesse negócio também? Vocês lembram daquilo que o Bolsonaro falava do Daniel lá em Cuba? Quem lembra? Bota eu aí. Daniel. Quem é? Vamos lá, bota no comentário. Quem é o codinome Daniel, pessoal? Bota no comentário, vamos ver quem sabe quem é Daniel. Não sei se vocês lembram, faz um pouco, tem um, um tempinho aí. Então, lembra de tudo, que era aquelas coisas filmadas nos hotéis? Você lembra? Olha o que os hackers dizem que vão divulgar. Olha o Lula abraçado com Maduro. Olha o, o, o Daniel lá na Venezuela. Na, em Cuba. Você sabe que Cuba e Maduro estão unidos. Chaves, Lula, olha como as coisas começam a ficar mais claras. Vamos ver aqui o que ela está falando aqui sobre isso aqui. Vou, dar, vou, vou voltar aqui um pouquinho. Vamos lá, olha só isso aqui. Del regime chavista de Nicolás Maduro. Pessoal, quando eu fiz o vídeo com vocês sobre o hacker, eles tinham invadido 25 sites. Eles entraram em 25 sites. Olha o número agora. Olha aqui em cima. Olha o número. Olha, já são 325 sites hackeados. Isso, informação de ontem. Esse número já pode ter passado de 500. Por isso, agora você entende, Fábio, agora eu entendo porque o Maduro está trazendo chineses e russos para ajudar nos ataques cibernéticos. Não é simplesmente os ataques terrestres, porque o povo, o povo está desarmado. Então a preocupação do Maduro agora são os ataques cibernéticos, porque aí ele tem o dinheiro, aí ele tem as transações financeiras do mal, ali onde vêm suas drogas. Então os ataques cibernéticos estão alcançando o bolso dele, está destruindo o governo de dentro para fora. As informações serão vazadas, os hackers podem pegar todas as informações que o Maduro tem contra o Lula. Olha só, pessoal, isso aqui é bombástico. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá, que o negócio tá bom. E temos um dos mais recentes comunicados que se haviam viralizando nas redes sociais. Temos o mais novo recado que vem viralizando nas redes sociais. Dizem: Anônimos está listo para revelar informação de violações de los direitos. Os Anônimos, né, esse grupo hacker, está pronto para li eh, liberar. É, informações de violações de direitos humanos e também abuso de menores. Olha o que está sendo falado, o que eles podem liberar a qualquer momento. Fica ligado no nosso canal porque nós iremos mostrar tudo. Compartilhe isso aqui porque se você quiser saber o que acontece na Venezuela, o nosso canal virou aí o canal sobre Venezuela. E está vídeos de abusos de menores por parte de Nicolás. Vídeos de abusos de menores. Maduro de Osado Cabello, sua mão derecha, e Cilia Flores, jefa do TSJ, que... Quer dizer, o seu braço direito, né, o seu vice-presidente, o que na verdade não, não é um presidente, ele é o segundo do comando do tráfico das drogas e também é ministra do TSJ. Olha só, todos envolvidos nesse negócio. Igualmente es cómplice de todo lo que ha venido haciendo el régimen chavista hasta el momento. Escuchemos. Somos todos cómplices. Vamos a escuchar lo que él falou. Mostré hoy de manhã lo que él falou. Vamos a oír de nuevo. ¿Qué tipo de información tiene? Hemos saqueado toda tu base de datos y vamos por más y siguen asesinando a gente inocente. El mensaje es para ti. despreciable traidor. Y... Él dice una mensaje para el gobierno, o el, el ditador Maduro, que viene asesinando a personas inocentes. Então ele diz que vai, estão continuando, os, os anônimos, os hackers estão indo pra cima dele porque eles continuam assassinando pessoas inocentes. não vamos parar até que por cada uma de atrocidades. não vamos parar até que você pague por todas as suas atrocidades. Pessoal, compartilhe e comente. Nós precisamos chegar. O próprio pessoal do, dos hackers estão falando que nós temos que nos unir e compartilhar esses vídeos com todas as pessoas. Já compartilhou, já jogou no, no grupo de WhatsApp, Telegram. Faça isso porque é importante que nós tenhamos juntos nessa luta. Tem interesse na verdade sobre Tito Stienenes. Egundo Gonzales não ia apresentar-se na sala eleitoral do Tribunal Supremo de Justiça porque sabia que tudo era uma trampa. Então, claramente aqui nós falamos sobre isso, né? Nós mostramos, eu acho que dois vídeos atrás, aonde eles fizeram essa reunião fajuta, aonde os ministros da Suprema Corte estavam ali e que o Gonzales tinha que se apresentar. Ele não se apresentou, porque certamente ele seria imediatamente preso. Era uma armadilha. A armadilha estava ali para ele cair. Ele chegaria, diria: eu não vou assinar nada, e não assinando nada, ele seria automaticamente preso pelo ditador. Então, por isso que ele não, se, não compareceu. Vamos passar um pouquinho mais à frente para ver o outro lado. Se você quiser, assista, porque nós já falamos sobre isso no nosso vídeo de manhã, sobre isso aqui. Espera aí, vamos lá, continua. <coughs> Tem cuidado com cada passo que dás, porque estamos em todas as partes podras... então o grupo anônimos né, o grupo de hacker disse para que ó, ameaçou maduro falou você tenha cuidado a cada passo que você tem agora a cada lugar que você vá olhe porque nós estaremos lá e você não sabe quem somos nós porque nós somos anônimos Como escucharon, Anonymous le acaba de declarar la guerra a Nicolás Maduro. Como ustedes oyeron, Anonymous acabó de declarar guerra a Nicolás Maduro. Y es que luego de que este haya utilizado su primer ataque como una excusa para no presentar las actas, este grupo de hackers por lo visto ha decidido ir por todas. Esto no solamente significa exponer una serie de data. Então, ela mostra aqui que eles o, o Maduro mentiu, né? Arrumou aquela desculpa porque eles atacaram o Maduro agora, como mostrei para vocês, são mais de 325 é, é, páginas atingidas, bancos é, sistema de defesa, corrupção, tudo isso está sendo atingido pelos hackers. Por isso que o desespero do Maduro. Agora você entende o desespero. E o desespero do Lula também. O Lula hoje está viajando para conversar com os outros ditadores para ver se ele consegue esconder as coisas que podem ser vazadas a qualquer momento. Então aí tá. Então os, o exército indo para a Venezuela. Agora supostamente tiraram a bandeira da Venezuela, o Maduro não aceitou. Olha as coisas acontecendo. Quem é que está indo para a Venezuela realmente? Quem são esses exércitos? Elas são especialistas no cyber para tentar de, de ajudar o Maduro a não escapar informações? Não sabemos. Mas o Lula está desesperado também. Não é só o Maduro desesperado. Repare o Maduro e você vê que o Lula também está desesperado. Por que será? Essas informações vazadas podem vazar coisas do Lula. Vamos lá. importantísima. Esto significa que van a revelar información. Un poquito más para frente. Hola, ¿soy ¿Cómo Que en este ataque informático, que en este hackeo, se encontraron con material bastante delicado. Estamos... Nesse ataque, o último ataque hacker que eles tiveram, eles disseram que eles encontraram materiais muito pesados. Coisas que a gente não pode nem falar aqui no YouTube, que eles começaram a encontrar. Então isso aqui é interessante, porque pode envolver o Daniel, nome Daniel, pode envolver Lula, pode envolver toda essa safadeza da esquerda no mundo. Vamos lá. Ando de abusos de menores Porque Como ela falou, pode ter até abusos de menores, como eles estão dizendo. Parte do regime chavista. Apuntam diretamente a Nicolás Maduro. Vai do, regi do regime chavista que aponta que o Maduro também está por trás de tudo isso. Cabello e Cilia Flores. E claro, se si bem não temos maneira de corroborarlo de momento, porque todavía não liberado. De... Claramente nós não temos como mostrar ainda agora, porque ainda não liberaram. Eles estão hackeando e vão liberar as coisas pouco a pouco. Vamos aqui um pouquinho mais à frente. Porque aqui o negócio começa a ficar interessante. Olha isso aqui, por exemplo. Olha só isso aqui. A nota do periodista argentino Eduardo Feynman, que há alguns anos. Olha aqui, um jornalista argentino já tem algum tempo fazendo investigação. Olha o que, que ele falou aqui, ó. O que faltava o chavismo? Abuso? Não vou nem falar aquela palavra. Você pode ler aqui, ó. Você pode ler, né? Você está vendo aquela palavra ali, ó? Olha ali, ó. Abusos? Olha ali. As denúncias que sacudem o chavismo na Venezuela. Ou seja, abusos e a denúncia que acusa o chavismo na Venezuela. Muito sério, muito sério, muito sério essas, essas informações. Então, isso aqui não é nada novo. Como nós sabemos também, o codinome Daniel, nada novo. Nada novo, pessoal, nada novo. Não vamos estar surpresos com algo que a gente já sabe. Vou botar aqui mais para frente. Olha só isso aqui mais para frente, que foi interessante. Olha aqui, ó. São sequestradas por publicar coisas em contra do regime em suas redes sociais. Pessoas que estão sendo sequestradas, jovens sequestrados, porque os jovens estão sendo sequestrados? Por que jovens, né? Sendo sequestrados por postar coisas nas redes sociais. Como bem, pessoas muito jovens han sido sequestradas. Você vê, olha aquilo que nós falamos dos abusos e agora pessoas jovens sendo sequestradas. Olha só. nós sabemos o que ha passado com elas até o el momento. Lo mesmo passa com chicos como o seguinte. A mesma coisa passa com meninos jovens também sendo sequestrados. Olha isso. A comunidade internacional tem obrigação moral de dar um passo à frente e parar esse atropelo. Quien solamente publicó en contra del régimen y fue arrestado. Ese joven comentó algo contra el régimen maduro y fue secuestrado. Olha lo que él fala. Torturado, y ojalá no, Dios no quiera torturado. Mi nombre es Jesús Alexander Santuya Suárez, según la identidad 31994. Me encuentro preso en el sevín de Puerto Cabello porque soy el creador de un video. TikTok, em el cual al presidente de la República. Eu estou preso. Ele falou o nome dele. Ele está preso em certos lugares, uma certa prisão, e ele diz que está preso por ter publicado um vídeo contra o regime Maduro. Parece muito com o Brasil. Várias pessoas estão presas simplesmente por estar ali, por fazer vídeos. Exatamente a mesma coisa. Não muda muito. Já Nicolás Maduro e o deputado Diósgado Cabello. Porque eu fiz uma crítica ao Nicolás Maduro e o vice, né? O caso o Camelo, lá outro traficante de drogas. Aqui assumindo e pedindo perdão, já que me influenciou por as declarações que dio Maria Corina Machado, que las Então ele está dizendo, eu estou querendo é, pedir perdão porque fui influenciado pela Corina Machado a falar essas coisas. Ou seja, certamente ele deve ter sido processado, está sendo ameaçado para falar aquelas coisas para mudar a cabeça das pessoas, né? Obviamente. A todo, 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 Aí ele vai e fala que capturou muitas pessoas. E tá aprendendo geral, tá fazendo a mesma coisa que o Alexandre de Moraes fez, prendendo geral. Mas o interessante aqui, pessoal, é que nós temos que continuar nessa luta, apoiando os irmãos venezuelanos, continuar. Uma das coisas que me deixou um pouco triste no Brasil é que o mundo todo. Eu vou mostrar. Cara, assista a live agora que eu terminei há pouco tempo atrás, se você não assistiu ainda, assista, porque eu vou explicar mais que eu expliquei ali mais sobre. O que é o hacker, o que são os anônimos. Expliquei mais, por exemplo, por que, que no Brasil nós não fizemos um protesto? Por que, que não fomos nas ruas no Brasil para fazer uma manifestação a favor do povo venezuelano? Esse foi um erro estratégico da direita brasileira. Um grande erro estratégico. O mundo todo fez manifestação, menos o Brasil. Demos mole ali, demos mole. Mas a gente tem que continuar. Vamos lutar então, vamos levantar esse povo. Porque, pessoal, lutar pela Venezuela é lutar pelo Brasil. Porque o Lula está envolvido até o pescoço com tudo que acontece na Venezuela. Ele tá até o pescoço. Então precisamos estar juntos, precisamos estar unidos, precisamos mostrar o que está acontecendo. E agora, esse grupo anônimo está junto? Vamos lá. Tem agora a promessa do, do Blackwater: se alguém vai pagar? Vamos lá. Vamos buscar a probabilidade. Ah, Fábio, eu não acredito que o Maduro caia. Cara, a probabilidade dele cair não é fácil. Não é fácil tirar um ditador. Não é fácil tirar o Alexandre de Moraes. Não é fácil tirar um Lula. Então existe a dificuldade. Mas o que temos que fazer é acreditar, como eu expliquei para vocês, o, o, a Primavera Árabe. Eles participaram. Os, o, o, os hackers, eles se uniram para participar dessa Primavera Árabe, aonde os regimes caíram. Quatro regimes ditatoriais caíram. E muitos deles, o povo também não estava armado. Foi o povo que conseguiu derrubar o governo através de milhares de pessoas que chegaram à frente do palácio. O que ele vai fazer? Quando você tem milhares e milhares e milhares de pessoas, vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Mesmo o povo desarmado, em certas ocasiões, não tem como o ditador sobreviver a esse caso. Então nós precisamos continuar a luta. O Elon Musk está lutando, os hackers estão lutando, precisamos pressionar o governo e, lembrando a você que você fala assim: ah, Fábio, a mim não me importa o mundo, a mim só me importa o Brasil. Até você que pensa dessa forma, que na minha opinião é uma forma errada de pensar, você tem que entender que isso beneficia o Brasil. Se você quer o um melhor para o Brasil, mostre a Venezuela. Porque o povo brasileiro foi enganado. O Lula tem um vídeo aí que ele diz que gastou 60 bilhões para conseguir tirar o Bolsonaro do poder 60 bilhões de dólares. Pessoal. 60 bilhões de dólares foi o que o Lula falou que usou para tirar o Bolsonaro do poder. É muito dinheiro. Ele conseguiu colocar na cabeça de muita gente que o quê? Que ah, aqui não existe comunismo, que Brasil nunca vai virar a Venezuela, que e tudo isso. E agora a gente consegue mostrar que Lula é Maduro. Lembra que a gente não podia mostrar isso? A gente não podia fazer um vídeo dizendo que Lula é amigo de Maduro? Porque nós éramos expulsos, nós éramos bloqueados, nós éramos censurados. Agora tá aí. O que todos nós sabíamos, ele sempre foi amigo do Maduro, ele sempre foi amigo de todos os ditadores. Então não adianta agora a grande mídia passar pano, dizer isso ou aquilo. Eles sempre foram esses ditadores. Então vamos lutar para a melhor do Brasil. Então Deus abençoe todos vocês, tenha um dia maravilhoso. Cara, assista aqui agora essa live que eu fiz hoje mais cedo, explicando melhor a questão do, do hacker. A questão das manifestações e tudo, tá bom? Deus abençoe a todos. Te vejo às seis da manhã, 22 minutos com o Fábio. Tchau, tchau. Um abraço.